deu para ver ali na sala que tá bem escuro, né? Tomei um banho agora. Vocês viram lá, são 11, 14, né? Se eu não me engano. E hoje já tá todo mundo dormindo, porque amanhã é domingo. E a gente quer ir à igreja, né? De manhã. E então, botei as crianças para dormir, que não é cedo, né? Até então, assim, mas eles têm ido dormir até mais tarde. Mas hoje já mandei só a Braia, que tá lá me esperando deitar. Aí a gente vai ficar pela sala, como eu já sempre, né, falei, né, com esse calor abafado. Aquela hora eu mostrei o tempo para vocês, mas não teve aquela tempestade, né? Graças a Deus não foi aquela coisa toda de preocupar, né? Como eu falei, eu não penso só em mim, eu fico preocupada, né, com as pessoas, né, que estão na rua. Ou em situações assim, né, complicadas, difíceis. E aí eu fico, sabe, com medo, medo aqui, acho que pensando nessas pessoas, entendeu? É meio complicado. Aí, graças a Deus, aquela hora não teve. Aí ficou chovendo um pouquinho, tava chovendo até agora há pouco. E é essa que é boa, né? E aí até então até refresca, mas parece que não refrescou. Tipo assim, refrescou. Ai, pensei que tava com zoom. Refrescou um pouquinho, mas já parece que voltou a esquentar de novo. Aí a gente ficou pela sala mesmo. O que eu já tinha falado também para vocês é que nas férias assim, a gente vai ficar mesmo, né? Aí amanhã a gente vai à igreja de manhã, mas quando começar as aulas mesmo, vai ficar difícil, vai ter que E estar eu no vou ter que quarto levar. eles em um horário diferente, né? Porque Braia vai ficar estudando de manhã e Jennifer e Brenda à tarde. Então vai ser bem agitado, bem corrido, né? Então eu vou. Aí eu vou voltar essa rotina de quarto, todo mundo no seu quarto, né? Mas assim, enquanto tiver férias e também o ar-condicionado, outra coisa que eu lembrei. Então, o ar-condicionado a gente tá esperando, né? Pra também colocar aqui o rapaz, né? Poder tirar lá da outra casa e colocar aqui. Aí, com certeza, vocês vão ver a gente dormindo até mais aqui no quarto deles, porque a gente, primeiro que a gente só tem condição de colocar esse ar aqui, que já é até nosso, que ainda tá na casa antiga, né? E então a gente só tem essa condição por causa disso também agora no momento. E segundo também, se eu colocasse ar aqui no meu quarto, não tem condição de ligar dois, né? Um ar-condicionado aqui e um ar lá. Não tem condição nenhuma, porque para ligar um a gente tem que ligar, tipo assim, geralmente a gente botava para funcionar umas 2 horinhas, 3 horas, aí depois a gente deixava programado, desligava e já deixava de teto, né? Porque não tem condição, né? Com esse preço de luz aí que tá. E aí também eu não vou deixar as crianças no quarto sozinhos com ar ou lá no meu. Também não teria cabimento, né? Mas também com esse valor não tem condição de ter outro ar-condicionado e muito menos de pagar a conta com dois ar-condicionado ligado, né? Ah, então é isso, meninas. Eu vou dormir agora. Vou deitar lá, tô com sono. Tô cansada, um pouco cansada. Eu não sei qual foi o que eu gravei por último, mostrando para vocês. Acho que eu gravei o bolo, né? Seu Brian. Eu já vou lá deitar. Eu acho que eu gravei quando eu tava fazendo o bolo, mostrei o bolo, coloquei o suco da laranja enquanto ele tava quente, né? Deixei esfriar, agora tá lá na geladeira para amanhã, que eu já deixei para tomar café de manhã, para não ter que ir na padaria e aí a gente acaba se atrasando nisso quando vai à igreja. Aí, em vez de colocar também, eu ia programar para fazer pão. Mas aí eu lembrei do bolo, eu falei, vou colocar para fazer. Só que aí eu deixei o bolo esfriando, aí esquentei. Tinha sobrado frango com batata, né? E deu para todo mundo. Ainda tinha macarrão, só fiz um pouquinho de arroz. Aí a gente almoçou e a gente jantou, né? Aí arrumei a louça, que tava bem bagunça lá a pia. Aí arrumei, consegui arrumar a louça todinha, porque ainda mais para sair de manhã, né? Aí dei um banho nas crianças, né? Na Jennifer, Brenda e Braia Eu tomaram. tomei banho. É, você tomou, né? Olha pra cá, com esse roxinho rojinho aí, de queimadinho de sol. Pois é, ele tomou banho com o Brenda.
E aí eu dei um banhozinho na Jennifer e eu fui tomar agora. Aí tá abrindo o Jennifer Tá tão e o vermelho. maridão já dormindo. Não tá tão vermelho. Não é muito não, só tá rosinho. Já tá os três lá dormindo e eu também vou dormir agora, porque aí eu tenho que acordar cedo, arrumar as crianças pra gente ir pro culto, né, de manhã. Então é isso, meninas. Amanhã então eu volto a falar com vocês e gravo mais aí um pouquinho do meu domingo aí pra vocês, tá bom? Beijo e até amanhã. Manda beijo, Brainha. Fala até amanhã, meninas. Até amanhã, meninas. Tchau, tchau. Dá tchau, filho. Fala assim, tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom dia, meninas. Já é domingo, né? Já são 9 horas. Eu não vou nem aqui demorar, porque meu marido já tá saindo com o carro. E já tá na hora da gente ir, né? Geralmente começa lá 9 horas, mas chegar até umas 9h10, tá bom, né? Assim, não vai estar atrasado. Eles dão até 9h10 pro pessoal chegar. Que aí até arrumar a Jennifer, acordar a Braya, que Braya é pra acordar essa hora. Mas é rapidinho, menos tipo 10 minutinhos a gente chega. Ai, isso tá coçando. 10 minutinhos a gente chega em casa. É, chega na igreja. E deixa eu mostrar aqui, ó. Tô indo com o vestido que minha tia me deu. Acho que vai dar pra ver daqui, né? Ele é todo florido. Tá calor assim, mas sabe, ele é muito fresquinho, muito gostoso, né? Aí só vou botar uma sandalinha e deixei o cabelo preso assim. Aí botei um brinquinho, ó, pequenininho. E é isso, meninas. Mais tarde, quando eu voltar, eu gravo aí mais um pouquinho do meu domingo. De repente, eu não vou gravar na igreja, porque eu acho que eu tô sem bateria no celular. Se do meu marido tiver, eu gravo lá um pouquinho, tá bom? Então vem comigo aí para esse domingo, nessa continuação do vlog de ontem, passar um pouco desse domingo aí comigo, tá bom? Então até daqui a pouco, tá? Eu volto a falar com Cheguei agora, vocês. meninas da igreja, e estamos indo lá para a piscina um pouquinho, ó. Tô com o biquíni, troquei a roupa, e aí vamos lá tomar um banhozinho de piscina, ficar lá um pouquinho, tá? Aí depois eu volto, vou antes do almoço, porque depois que almoçar dá uma preguicinha. Daí é 11 e pouca. Aí vamos lá um pouquinho agora, vou com as crianças, o maridão, ficar lá um pouquinho, se divertir, né? Aproveitar que não tá sol e nem tá muito mormaço, então tá melhor ainda. Aí depois então eu volto, tá, meninas, a falar com vocês. De agora, como tá? Chovendo muito agora e nem parecia que ia chover. Não, hoje estava um tempo melhor e tá chovendo bastante mesmo. Deixa eu mostrar as horas. Oi, Jenny. Ó, 6h28 agora. Chovendo bem, né? Tô fazendo uma invenção aqui. Fazer uma rosquinha, alguma coisa com a massa. E a pia tá tranquila e vou ver.
Nessa aqui sobrou, hoje eu fiz nessa pra me adiantar. O resto não tá assim, sobrou aqui, ó. Carne do churrasco. Ó. Agora tá chovendo bem. Acho que vai ter que fechar. Vou editar aqui já a primeira parte desse vídeo. Oi, Braya. Braya, tá jogando? Dá um tchau pras meninas. Dá um tchau pras meninas. Tá chovendo bem. Eita, ferro. Molhou tudo aqui. Deixar fechado, ó. Não pode nem pisar aqui, senão vocês vão escorregar. Eu ia sentar aqui fora pra editar aqui fora. Deixar apagado. Sem condição. Né? Tá chovendo, filho? Ventilador tá ligado? Senão também aí fica abafado. Deixa eu ver. Tá. É isso. Vou agora editar. Nós não vamos à igreja agora à noite. Vou sentar aqui. A gente vai pra igreja aqui? Fomos de manhã, né, Janinha? Janinha fica aqui também do meu lado. E eu vou... Deixa eu tirar um... Editar aqui. Eu peguei meu caderninho que eu anoto os beijos. O caderninho que eu boto os vídeos. Aí vou começar a dar, editar essa primeira parte aqui. Abre a geladeira pra mamãe. Nossa, um... Aqui, filho. Tu vai trocar o chinelo. 10h49. Estamos aonde? Na sala. E eu esqueci, ó. Eu pedi pra ele abrir, meninas. Pra mostrar aqui, ó. Como tá já o bolo. Eu deixei na geladeira. Porque eu coloquei suco de laranja. Braya gostou, né, Braya? E aí eu vou separar agora ali um pedaço pra ele levar. Vou dar uma ajeitada aqui, ó. Tem só duas formas essa vasilha, que tá fazendo muito volume. Mas na realidade, ó, só são as formas que eu fiz. O biscoitinho, né, e essa vasilha. E ali tá a carninha que eu vou separar pra guardar na geladeira. Vem cá, filho. A Janinha tá ali, ó. Todo mundo ali. Ah, eu tô... Fiz a primeira parte desse vídeo, ó. Peraí, filho. Aí tá enviando aqui, ó. Peraí, filho, deixa eu ver quanto tá. Peraí. Ó, 9%. Então, meninas, eu vim aqui pra finalizar com vocês esse vlog. Né, tô já meio descabelada que eu tava ali sentada. Tava vendo televisão. Estavam vendo desenho, né, Brainha? Aí terminou agora. O Brendo e o meu marido já foram dormir, já estão dormindo lá. Janinha tá quase dormindo. Só falta esse aqui, ó. Passa a carinha. Vai checar a linha, ó. Só falta esse gotojito de mamãe, né? Só falta ele agora ir dormir, né, filho? E aí eu vou tomar um banho. Nossa, fiquei meio mesmo, ó. Não sei se dá pra ver, meu nariz tá bem vermelho. Aí vou tomar outro banho. Né? Aí eu fiz a primeira parte, como vocês viram que eu mostrei. Fiz a primeira parte desse vídeo, né, desse vlog. Aí eu vou descarregar a câmera, mas não hoje. Já tô deixando lá, fazendo para poder mandar pro canal. Vou deixar jogando pro YouTube para liberar amanhã. Aí amanhã eu descarrego essa câmera. E finalizo, né, e já edito a segunda parte para liberar. No caso, na terça-feira, né? No máximo, assim. Tá bom, meninas? Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse final de semana comigo, né? Não teve, assim, tanta coisa, né? Acabou que eu não gravei nem na igreja hoje. E agora à noite nós não fomos, que tava chovendo muito. E como vocês já sabem, minha filha tem, né? Fica um pouco com medo desse negócio de raio e tal. Então, a gente ficou em casa, mas foi bom que nós fomos de manhã, né? Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado de passar o sábado e domingo aí com a gente, né? Com Brainha. Não foi, Brainha?
E se você não for inscrito, se inscreva no meu canal. Não deixa de curtir. Compartilha para divulgar nosso canal para mais Se inscreva no amigas. canal da mamãe. Fala. Se inscreva no canal da mamãe. Se inscreva no canal da mamãe. Isso aí. Viu, menina? E se inscreva no meu canal. E não esqueça de dar um joinha, compartilha para divulgar Então para é mais isso, amigas. meninas. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fala, Deixa tchau, tchau. eu ver. Não, dá tchau. Fala, tchau, tchau, meninas. Tchau, tchau. Você ama agora, que agora tá bonito. Vai lá. Fala, tchau, tchau, meninas. Tchau, tchau, meninas. E o beijo, e o beijo.